Fala galera, eu tô aqui pra fazer o desafio que me mandaram no primeiro vídeo do canal, que era comer um pão tostado com pimenta. Então vou colocar pimenta aqui. Sem economizar. Horrível, não como pão tostado com pimenta, horrível. Obrigado por que assistiu até agora. Deixa o like, compartilha nas redes sociais e obrigado, falou.